Gente, olha que princesas mais lindas, gente. Aqui, Mary Jane, tá, gente? Ela tá por aqui. Gente, para a vacina de Mimi, não conseguimos ainda. O valor da vacina é R$ 100, gente. A vacina V10, vacina importada. Já expliquei tudo a vocês, já dei o Simparic para Miranda. Preciso que vocês nos ajudem também com os outros Simparics, também materiais de limpeza, tá, gente? Peço muito a ajuda de vocês, nos ajudem. Até o valor da água sanitária, o valor, quem quiser apadrinhar a vacina de Miranda, quem quiser apadrinhar algum Simparic, tá, gente? Agradeço demais, um beijão, um beijo no coração de todos.